you and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky and I felt free. You did your best and I ignored the warnings. And fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure. I wanted something new. I gave you half my heart and figured there is just no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get the best of me. Bom dia, povo de Deus! Já, ó, ajeitei a cama, já tem uma criança ali tentando bagunçar a minha cama. Porque a vida é essa, né, povo? A gente arruma, a gente cuida das coisas e as coisas se bagunçam pra gente limpar e arrumar de novo. Mas é isso, meu povo. Começando mais um vídeo aqui nesse canal com vocês e pra vocês. Meu nome é Kézia, eu compartilho com vocês meu dia a dia. Dia a dia da minha família aqui nos Estados Unidos. Bora lá pra mais um vídeo. Como vocês viram aí, né, já comecei meu dia, já arrumei minha cama, fiz a marmita pro marido, né, deixa eu só dar um pause aqui na música, fiz a marmita pro marido, aí eu tive meu tempo também com o Senhor, fiz meu devocional hoje, eu tô começando a ler a Bíblia, né, e aí eu li em Gênesis 4 e o 5 que conta a história, né, depois que Adão e Eva, né, ficaram conhecidos pela desobediência, né, por terem comido do fruto. Aí começa a contar a história, né? O Senhor falou para ela, não faça isso, né? Falou para Adão, não faça isso, não come desse fruto, né? E Adão falou para Eva, a gente não pode comer desse fruto, a gente pode comer tudo aqui. Então você imagina, Adão e Eva, eles moravam num jardim, né, num paraíso. Tão lindo, tão maravilhoso. Eu sou uma pessoa que quando eu vejo alguma assim, alguma árvore, alguma coisa da natureza assim, tem vezes que eu fico parada assim, eu vou assim, sabe, nos pensamentos, porque a natureza, ela me aproxima do Senhor. Imagina eles. E outra coisa, eles ouviam a voz do Senhor, porque o Senhor visitava eles todos os dias ao cair da noite, né, ao entardecer. Então, você imagina, você abrir mão de tudo isso por causa de um fruto. E a gente vive isso, povo. Às vezes o Senhor tem pra gente algo assim tremendo, sabe? Uma vida abundante em todas as áreas. Ele nos promete tantas coisas, mas por causa de um desejo, por causa de uma desobediência, a gente abre mão. Às vezes é um desejo de coisas que a gente sabe que não tem que mais fazer. E a gente vai lá e faz. Se hoje essa palavra falou ao teu coração, que hoje você se levante e que você tenha uma atitude diferente. Senhor, eu não vou mais ser controlado pelos meus desejos, pelas minhas vontades. Eu quero viver a sua vontade. Me ensina a obedecer. Não é fácil, tá? Estamos no caminho. Eu falo isso por experiência própria. Não é fácil obedecer à vontade do Senhor. Não é fácil viver o que o Senhor quer que nós vivamos. Mas vai valer a pena. Ah, mas vai valer a pena. Vaza. E é isso, meu povo. Vamos começar aqui o dia. Eu quero ir lá no Walmart, que eu tenho que comprar água, que minha água acabou. Vocês acreditam que minha água acabou, menina? Eu comprei um fardo de água naquele dia e acabou, em 2 dias. Mas eu vou comprar lá água e eu também quero mostrar pra vocês, sabe o quê? Porque hoje, como é dia 26, dia 25, gente, eu nem gravei pra vocês, né? Por quê, gente? Eu gravei só esse takezinho aí que passou com as crianças, porque, gente, dia 25 foi um dia, assim, que eu acordei, fiquei na cama com as crianças, tomei café na cama com eles, e a gente ficou ali, conversando, vendo filme, ficamos o dia todo, deita, levanta, come, deita, levanta, só fizemos isso, então eu nem gravei pra vocês muita coisa. É, aí a Isabela e o marido, a Júlia, foi jogar tênis, mas eu nem fui com eles que foram, eu fiquei em casa dormindo um pouquinho, descansando. Meu povo, fui lá no banheiro, me troquei, lavei o rosto. Só o cabelo que eu vou deixar ali assim mesmo, ó. Tá preso aqui em cima e solto embaixo, tá vendo? Botei uma bermudinha, essa blusinha que tá meio friozinho. Já fiz ali, ó, cafezinho do Lucas. Dá oi aqui, mamãe. Dá oi aqui pro povo. Oi. Pãozinho de queijo com suco. O Tiagão tá ali dentro. Gente, eu vou lá pro mercado. Quando eu voltar, eu vou ter que sair com o Tiago. O Tiago vai ter que ir comigo, porque eu tenho que renovar o selo da placa do carro do marido. E ele foi trabalhar hoje, meu filho. Então,
Eu tenho que fazer isso pra ele, porque se caso for parar dessas coisas assim, porque aqui tem um selozinho na placa que ele vence no mês do seu aniversário. E o mês do aniversário do meu marido é esse mês, dezembro, né? E na realidade o aniversário dele já passou, então eu tenho que resolver isso hoje. Porque o certo é você resolver antes de chegar o mês do seu aniversário. Deu pra vocês entenderem? Só que nesse final de ano a gente nem percebeu. Graças a Deus que ele viu lá, né? Ele viu que tava vencido. Aí ele falou, ih, tem que resolver isso. Eu falei, graças a Deus que você viu. Porque eu mesmo, gente, pra esses negócio de carro, troca óleo, essas coisas todas assim, gente. Eu tenho um esquecimento pra isso que só Jesus, sabe? Eu tenho que ficar mais atenta a essas coisas. As coisas que acontecem no meu carro, falar nisso, meu carro tá bom, gente, ó. Vou mostrar pra vocês. Meu carro, gente, o marido levou lá, trocou o óleo. E o barulho que tava fazendo era uma pecinha que tinha soltado. Graças a Deus não precisou gastar muito. Deus é bom, Deus é fiel. E deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o dia aqui. Ó, tá vendo, gente? Eu acho que vai ficar chuvoso igual ficou ontem. Eu falei pra vocês que ontem eu fiquei só come e dorme, come e dorme. Aqui, gente, ontem ficou o dia assim, ainda chuvoso. Como é que você não fica num come e dorme? Fala pra mim, vaza. Ah, não tem como, né? Aí agora eu vou lá no Walmart com vocês. Bora lá. Tô chegando já, gente. Ali no Walmart. Ah, o sinal fechou. Eu gosto tanto desse condomínio aqui, gente. Tem umas casinhas tão bonitinhas, ó. No outro sinal já é o Walmart. Tomara que tenha coisas pra eu poder conseguir mostrar pra vocês, que hoje é dia 26, costuma sempre ter tudo na promoção de Natal. Tomara que ainda tenha alguma coisa, né, meu povo? Porque agora já são 11 horas, ó. Mas eu acho que eu vou conseguir encontrar sim. Bora lá. Cheguei no Walmart, gente. Walmart, como sempre, não tá vazio, está lotado. Olha ali. Mas vamos lá, vou pegar só a água. Vou tentar mostrar pra vocês aquilo de Natal que tá na promoção. Peguei um carrinho super ruim. Misericórdia. Mas bora lá. Pronto, meu povo, já peguei aqui as águas, tá vendo? Nossa, a gente tava com zoom, gente. Foi mal aí. Peguei aqui as águas. Peguei dois fardos, ó. Tem 80 garrafinhas. E agora, bora ali, ó. Do outro lado tem as coisas de Natal lá, que tá na promoção. Bora lá que eu vou tentar mostrar pra vocês. Opa, meu Deus. Ó. Acho que tá tudo com 50% ali, ó. Vou tentar ver ali. Olha lá, 50%, ó. Então tudo que você vê ali tá com 50%. Ó. Ai, meu Deus. Ó. Tá vendo aqui, ó? Christmas. Hoje já tá lindo, né? Tá tudo com 50%. Ó, o biscoito, a lata de biscoito de 4 e pouco. Tá saindo por 2,20, né? 2,23. Esses biscoitos são bem gostosos. Eu só não vou comprar porque ainda tem biscoito lá que a dona Heloísa me deu, gente. Ó. As caixas de chocolate. Olha que linda essa caixa de chocolate. Tá de 7 e pouco, tá pela metade do preço. Esse daqui, ó, ele é muito bom, gente. Tem um licorzinho e uma cereja dentro. Tá saindo por menos de $1. Tá com 50%, tá vendo? Ó, os de baixo também. Ah, esse aqui é legal, ó. É um kitzinho de frios, tá vendo? Tá saindo o quê? Por 4 e pouco também. Esse negocinho aqui, ó. Do Oreo também, tá saindo por 1,50. Esses biscoitinhos aqui, ó, por 2 e pouco. Olha aqui, gente, é uma caixa gigantesca com 18 bolinhos assim, ó. Tipo Ana Maria, de 8 e pouco, ó, 8,47 tá saindo por quê? Por 4 e pouco, né? É, porque esse aqui é outro, não. Oh, esse aqui, gente, agora eu não sei. Mas tá saindo pela metade do preço. Ó, o Twitter também, ó. Aquele chocolate, ó, vem 18. E vem do grandão, tá? Tá saindo pela metade do preço. E tem muita coisa aqui pela metade do preço, gente. Muita coisa, ó. Esses chocolates aqui dessa marca aqui, a Hershey's. É gostoso também, tá saindo com um preço mais barato. Tudo que for coisa de Natal, gente, tá saindo pela metade do preço. Ó, esse daqui, ó, de R$5,98. Do Lindor. Nossa, esse daqui é gostoso, de verdade. Tá saindo por 2 e pouco. Quase $3. Ainda tem mais aqui, ó. Ah, não, povo. Isso aqui já é coisa do dia do amor. Aqui. Não, esse aqui não tá na promoção, não. É só as coisas de Natal. Ó, tá vendo? Aí aqui tá valendo a pena, gente. Pra quem gosta dessas coisas, tá valendo a pena comprar. Os doces pra deixar guardado, sabe? Ó, pra comer também, né?
É porque esse meu mercado aqui, ele é muito lotado, gente, e acaba as coisas muito rápido. Mas eu vou tentar talvez ir em outro mercado, que eu tenho que ir na rua hoje ainda, pra ver outra coisa e mostrar pra vocês. Isso aqui, ó. Isso aqui a Isabela ama. Eu vou levar um pra ela. Ela ama isso aqui. Isso aqui é aqueles floquinhos, gente, de arroz. É, cereal de arroz. Olha, ele tava saindo por 6 e pouco, vai sair por 3 e pouco. Vou levar isso aqui pra Bela. A Bela e o Lucas, né? Que o Lucas também gosta. Eu queria levar mesmo aquela caixona lá de chocolate, ó, tá vendo? Só que, gente, é muito chocolate. Não, muito chocolate. Aí depois a gente tá todo perdido comendo de tanto chocolate que a gente vai ter que comer. Então deixa eu ir embora, gente, que ainda tem que sair com o Thiago pra resolver lá o negócio. Bora lá, mas consegui pelo menos ver o negócio. Eu queria mesmo era a casinha de... pra você decorar com as crianças, sabe? Mas eu não encontrei aqui, pode ser que esteja ali na frente. Se eu encontrar, eu mostro pra vocês. Olha que povo. E começou também as promoções, ó. Tudo 5 dólares, gente. Olha essa blusinha. Essa calça aqui, ó. Alfaiataria, tá? E ela é de marca, ó. Tá vendo? 5 dólares também, ó. Aqui. Tudo remarcado. Essa blusinha aqui eu gostei, gente. Isso aqui é um tamanho muito grande. Se fosse um tamanho pra mim, eu levaria, ó. 5 dólares. Tem vestido aqui atrás, ó. Ó o vestidinho. Tem várias peças por 5 dólares ali, ó. Mais peças por 5 dólares, olha, tá vendo? Tem bastante coisa aqui barata hoje também, de roupa. Vestido aqui, 7 dólares, ó, blusinha. Ó o vestido. Vou mostrar pra vocês. Ó, ele é bem básicozinho, bem florido, bem floral, ó. Vamos ver, lá pra lá também tem mais, ó. Mais coisa de 11, de 5, de 10. Olha aqui, gente, esse vestidinho que bonitinho de... Qual o nome? De veludo. Olha aqui, gente. 5 dólares. Eu dava 16 e dá 5 dólares. É, tá com uma promoção boa aqui, meu povo. Vou colocar as coisas aqui no carro, ó. Minha comprinha deu 13, 14,20 com a taxa. E o negocinho que eu comprei pra Bela, ó, de 6 e pouco, saiu por 3 e pouco. Tá vendo? Saiu na promoção. Agora bora. Cheguei, meu povo, já estou em casa. Tiagão pegou as águas pra mim lá no carro. Já dei o negócio pra Bela. A Bela ficou toda feliz que ela gosta demais daquele arrozinho. Acho que esqueci o nome, cereal de arroz, né? Vocês viram? Eu tava pela metade do preço que eu paguei. E agora eu tenho que sair com o Thiago pra ir lá naquele lugar que eu falei pra vocês. Mas antes, ó, vou aqui almoçar. A cafezinho tá quentinho, gente. Olha a fumacinha, dá pra vocês verem? Acabei de passar essa canequinha que me deu foi a dona Heloísa. Uma segue linda, maravilhosa, abençoada. E o meu pãozinho com ovo. E é isso que eu vou almoçar. Para as crianças eu dei arroz com frango, que ainda tinha. Gente, aquele frango que eu comprei, frangão. Gente, o frango durou até hoje. Vocês acreditam? Eu botei até na marmita para a Júlia e para o marido também. Mas agora eu vou comer aqui, meu povo. Vou almoçar, fazer meu brunch, que é tipo café da manhã com almoço. Porque agora são 12h50. E agora eu vou comer e depois eu vou sair e vou levar vocês comigo. Levantei, meu povo. Acabei de comer. Thiagão vai comer ali agora pra gente poder sair lá. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá aqui fora agora, gente. O sol tá dando as caras por aqui, ó. Ó. Olha lá, tem umas nuvens meio escuras ainda, ó. Mas o sol, ó. Tá vendo ali? Saiu. Gente, essa piscina que a gente não tá nem mais usando. Porque não tem como usar no frio, meu povo. Não dá pra usar. E pra aquecer ela... A minha conta de luz vai vir só misericórdia. Aí a gente deixa ela assim mesmo, na paz do Senhor. Quando a gente poder, entendeu? Quando ela ficar com como é que se fala? Com uma temperatura agradável, a gente usa de novo. Gente, lá, minhas plantinhas, gente. Continuam ali, graças a Deus, por todas as coisas. Mas olha só. Nasceu um monte de intrusa ali, ó. Eu tenho que tirar isso, gente. Acho que eu vou tirar hoje, quando eu voltar. Se eu tirar hoje, vocês vão ver, né, Vaz? Ai, povo, me deu vontade até de sentar ali agora e dar uma descansada. Mas eu vou logo resolver esse negócio pro marido. Porque senão ele pode ser parado na rua, gente. Por causa desse selo, sabe? E aí eu vou lá resolver logo isso. Bora, meu povo. E as crianças também vão comigo, gente. Eles não iam, não. Mas, enfim, vão também. Vai todo mundo. Cadê a chave? Tá comigo? Tá comigo. Vamos, gente! Bora!
Só cuidado com o Guti não sair. Ó, o Lucão também já tá prontinho. O tempo tá abrindo mesmo. E o solzinho bom no rosto. É bom que dá uma esquentadinha, sabe? Só uma esquentadinha mesmo, porque esse sol não esquenta é nada. Esse negócio que eu vou fazer lá pro marido é como se fosse o IPVA do carro, sabe? Que a gente tem aí no Brasil. Aí eu vou mostrar pra vocês quanto que é aqui. A gente faz aqui... Deixa eu baixar aqui o som. A gente faz aqui... você pode fazer por um ano ou por 2 anos, sabe? Então todo ano você pode renovar ou você pode renovar a cada 2 anos. E aí do marido venceu agora, eu tenho que ir. Porque esse negócio, se ele passar na rua, o policial ver que o selo tá, tipo assim, pra vencer, pode parar ele e dar uma multa. Então por isso é tão importante a gente fazer isso hoje. Estamos pegando aqui um trânsito pra chegar lá no lugar. E pior que eu não posso nem sair daqui agora, né? A gente tá quase chegando, então vamos lá. Been transits, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like the fast life, you like to drive and get down and dirty. Act like the bad guy. You want some love, be like when you feel like calling me. Pô, cheguei aqui, ó. Ó, nesse lugar que eu vim. Tá fechado. Ah, ó, tá dizendo aqui, ó, na minha cara aqui o papel. Uhum. Olha aqui, gente. Oh my gosh. Aí vamos pra casa, pô. Vou esquecer tudo ali no carro, ó. Pô, vou aproveitar que eu tô do lado desse mall aqui, onde tem a Hobby Lobby. Olha aqui, gente. Esse mall aqui é bem grandão, ó. Tem várias lojas, ó. Burlington, tem Homes Good, tem March, tem Ultra. Tem até a Bills ali também. Bills não, Bells. Aí eu vou entrar aqui, porque na Hobby Lobby deve ter alguma promoção de Natal. E essa loja aqui é maravilhosa, vocês sabem, né? Ó. É uma loja de decoração, de departamento pra decoração. E ela é muito boa, muito bonita. Vamos ver o que tem aqui de promoção natalina, meu povo. Porque ela já costuma ter sempre promoção assim, ó. Ó. Já achei aqui, ó. Bem na entradinha, ó. Os copos natalinos, ó. 66% de desconto. Ó, os baldes. Olha que bonitinha, gente. 6%. Vamos ver aqui quanto que tá. Tá R$3,99. Gente, tá saindo aqui, tá dado esse aqui. Tá com mais de 50% de desconto. E os copos. Vamos ver o preço. Tá R$13,99 com 66%. Fazem a conta aí, gente, que eu não sei não. De cabeça não, R$11,99. A gente tá saindo tipo por 4 e pouco, por aí assim. Deixa eu ver as coisas de decoração lá atrás. Deve ter alguma coisa. Ah, tem. Eu já vi o carrinho da mulher ali cheio. Vamos lá ver, gente. O que tem de Natal em promoção? Aqui, ó. Olha aqui que lindo, gente. As canecas. Ó. 50%. Olha que bonitinho. Tá R$14,99. Então tá saindo por R$7,50. Ai, olha essa caneca. Ela tá quanto? Deixa eu ver o preço. Ó. R$9,99. Tá saindo por $5 essa caneca. Vamos lá. Acho que é aqui na frente. Vamos ver. Ah, tem aqui e ali, ó. Ali atrás também tem. Aqui é o quadro. Olha, gente, as guirlandas. De 34, tá com 66% de desconto. Ó. Tá vendo? Ah, e nessa parte aqui, gente, que tá as coisas de Natal. Eu fui lá pro outro lado. Eu tava lá do outro lado, ó, lá embaixo. Ó. Tudo aqui, até com, ó. A plaquinha 66% off. Aí o preço aqui normal e o preço que tá agora. Tá vendo? Essas aí são decorações. Decorações eu não quero muito porque a gente já tem, né? Ó. Olha que bonitinho, gente. Ó, tá 11 e pouco. Essa guirlandazinha assim, ó. Só que tá com 66%. Então tá saindo por tipo 5 e pouco, tá vendo? Ah, isso aqui agora também, ó. É uma ótima época pra comprar. Que são aqueles enfeites. E eles são... Ó, tem o pisca-pisca já embutido, tá vendo? De 44 tá saindo por, tipo, $19. Ó, ai, tem essa parte aqui, ó. Nossa, aqui tem muita coisa bonita. Ó.
Olha que lindo a contagem do calendário, tá vendo? Olha essa daqui. Deixa eu ver quanto que tá o preço pra mostrar pra vocês. Ó, tá R$23,99. Agora vamos ver aqui na tabela. De 23 não tem, mas tem 24. É como se estivesse saindo por 7 e pouco. Tá vendo que esse aqui é 24, ó? Nossa, tá muito barato, gente. As arvorezinhas. O calendário ali também tá bonitinho, que é uma casinha. Essa parte aqui tá cheia. Excuse me. Ó, olha que legal. É um calendáriozinho pra você fazer a contagem. Só que tipo uma casinha de presépio. R$13,99. Tá saindo com 66%. De 13 tá saindo, ó. 13 tá saindo por R$4,76, gente. Muita promoção. As arvorezinhas, ó, R$19,99. Deve estar saindo por o quê? E elas acendem, tá, gente? Ó, tá vendo? Elas acendem. Gente, tem muita promoção aqui. Essas arvorezinhas também, ó. Tá quanto? Tá 44. Tá saindo por menos de 20 dólares. Muita coisa em promoção. Muita. Aquela arvorezinha de R$19,99 tá saindo por R$6,80. Eu gostei desse calendáriozinho aqui, ó. Fazer a contagem, tá vendo? Ele tá saindo por 8 e pouco. Ó, as velas, ó. Essas velas aqui são tão bonitas. Tá, tem um cheiro maravilhoso. R$9,99. Ela tá saindo por R$3,40. E uma vela dessa daqui, amor, o cheirinho dela tá muito bom. Essa daqui tá ótima. Muito cheirosa. Vamos ver aqui do outro lado, gente. Ó, ó, olha as LEDs. Nossa, tá saindo aqui por R$9,99, mas tá saindo por 4 e pouco cada uma. Ó. Show. Ó. Gente, olha os enfeites. Olha esses enfeites também, então. Um preço bom. Ai, que árvore linda essa daqui, ó. Olha que lindo, gente. É bom comprar agora pra guardar pro ano que vem também. Tem gente que gosta de fazer isso, né? Que fica mais barato. Olha esse porta-vela aqui, que coisa mais linda. 34, né? Ó, de 34, tá saindo por R$11,90. Olha essa árvorezinha aqui, ó. E ela acende, gente, ó. Ai, que legal. 39. De 39, ela tá saindo por R$13,50. Ó. Olha esse bonequinho aqui, ele também acende, gente, ó. Tá vendo? Só que ele tá quebradinho. Poxa. De 21, ele tá saindo por 7. Gente. Tá umas promoções bem legais, tá vendo? Ai, que bonitinho esse kitzinho de casinha. Olha aqui, gente. Que gracinha. 28. E 99 deve estar saindo por quê? Por 9 dólares, mais ou menos. Ah, vários. Todos esses negocinhos de pendurar também tá na promoção. Olha as árvores assim, ó. Que legal também. Ó, elas já são 5,99. Isso aqui deve estar saindo por o quê? Um e pouco. Deve estar saindo por um preço assim, super simbólico. Ó. Tá vendo? Ah, isso aqui é bonitinho. Olha, gente. Deixa eu ver se isso daqui vai acender. Ó. Ó, que lindo. Olha que legal. Você aperta, olha, acende. Quanto que ele tá? 49. Gente, que lindo esse também. De 49. Ele deve tá saindo por quê? 19, alguma coisa assim? Ah, essa casinha também é uma gracinha. Ó. Tá vendo assim, ó? Deixa eu ver o preço. R$8,99. Só que ela é assim, ó. Você coloca... Deixa eu tentar colocar aqui pra vocês. Calma aí. Ah, saiu o imãzinho. Você vai colocando e vai marcando. De R$8,99 deve estar saindo por quanto? Deve estar saindo por baratinho. Deixa eu ver aqui, meu povo. R$8,99. Nossa, tá saindo por R$3,06 essa casinha. Muito bonitinha. Ó, os joguinhos, os quadros. Nossos quadros também estão em promoção, ó. Nossa, que lindo esse. Ai, que gracinha, gente, ó. Acho que tô acreditar. Tá quanto? R$13,99.
tá saindo por 4 e pouco. Gente, tá muito barato. Muito barato. Olha que gracinha esse daqui também, ó. Tá 43 dólares esse. Tá saindo por quanto? 15 dólares. Tem muita coisa em promoção aqui, meu povo, ó. Tem bastante coisa em promoção. Isso aqui é o quê? Não entendi o que é isso aqui. Deixa eu ver. Ah, tá. Vem brinquedinhos dentro. Tá R$12,99. Com 66%, né? Então tá saindo bem baratinho. Ó, ainda tem... Ah, tem toda essa área aqui, gente. Toda essa área com 66%. Nossa, é muita coisa. Ó, as meias também, ó. Ó, aqui, gente, uma variedade de meias. Tapetinho do Natal. Legal, gente. Tudo na promoção. Papel de presente natalino, bolsa natalina, ó. Tá vendo? Olha aqui essa parte de cozinha. Ah, a gente ama, né, não? Olha, gente. Olha esse aqui. Tá saindo por menos... Tá R$9,99, né? O preço normal. Tá saindo por 4 dólares, vamos dizer assim. Olha, dá pra você fazer um kitzinho. Tá vendo? Que gracinha, gente. Olha. Olha que bonitinho. Olha isso aqui, que gracinha. Vem até com uma colherzinha de pau, ó. Tá saindo por quanto? R$9,99. Então tá saindo por 4 dólares. Gente, que lindo. Isso aqui é aquele negócio que a gente coloca na mesa, né? Pra botar assim no meio. Nossa, esse daqui tá a coisa mais linda, gente. Go ahead. Olha, gente, que bonitinho. Ele é um pra botar um kitzinho, ó. R$7,99. Tá saindo por 2 e pouco. Mas ele é muito bonito. Muito bonito mesmo. Ó. Isso aqui é o quê? É um saleiro? É um saleiro. Que bonitinho. R$7,99, tá saindo por 1 e pouco. Gente, tá tudo na promoção mesmo. Olha isso aqui. Que gracinha. Ah, mas tá... Ah, não. O que tá faltando aqui em cima? Tá faltando alguma coisa nele ali em cima. Gente. Ai, eu toda hora fico falando gente, gente. Tá me irritando já. Ai, Kézia, vigia, mulher. Ó, que bonitinho, que gracinha. Isso aqui é o quê, gente? Agora eu queria só saber o que é isso aqui. Será? Ah, não, é um paninho mesmo. É um paninho. Ó, os panos de prato. Eu gostei também dessas panelinhas. R$8,99. Então deve estar saindo por 3 dólares cada uma. Ó, tá vendo? Nossa, que bonita também essa daqui, ó. Linda. Nossa, olha esses... Gente, eu procurei tanto prato natalino pra comprar. Olha esse prato. Tá quanto? R$12,99 cada um. Então tá saindo por quê? Agora eu não tenho noção de quanto deve estar saindo. Mas deve estar saindo por uns 4 dólares cada um. Mais ou menos isso. Gente, que lindo. Que lindo, que lindo, que lindo. Esse aqui também é bem bonito. Vou botar no meio da mesa. Esse daqui também, ó. Tá vendo? Olha que lindo. 38 e pouco aquele dali. Ó, do outro lado aqui, gente, tem as caixinhas também, ó, de Natal. Tá vendo? 8 e pouco, 7 e pouco. R$4,95 o preço normal. Então, ó, deve estar saindo cada uma por menos de 1 dólar. Ó. Olha isso aqui, ó, 21. Vou botar no meio da mesa, carinho de mesa, tá vendo? Olha esse daqui, que lindo. Os pratinhos também estão numa promoção bem legal. As xícaras. Olha as xícaras, gente. Tem mais aqui, meu povo, ó. Olha essa parte. Aí tem os kitzinhos, ó. Ó, de 29 tá saindo por 14. Se você tá de presente, vem um baldinho, tá vendo? Ó, tem aqui as canequinhas. Ai, que bonitinho, gente. As canequinhas. Olha essa daqui. Que gracinha. Tá vendo? 5 dólares também. Ai, essa daqui tá bonita. Tá bem bonita aquela dali, ó.
porque não dá pra me abaixar, porque tem dois carrinhos aqui na minha frente. Vou mostrar pra vocês. Go ahead, it's okay. Ai, gente, olha esse copinho. R$11,99 cada um. Lindo, lindo, lindo. Ai, esse daqui tá bonito, hein, gente. Ó, esse porta-prato, porta-coisas, R$14,99. Deve estar saindo por quê? 8. Os pratos ali embaixo. Olha esse daqui. Olha esses kitzinhos, gente. Aqui, ó, que eu falei pra vocês que eu achei lindo. Tá R$27. Tá vendo? Gente, tem muita coisa linda aqui. Só que tá cheio essa parte aqui. O povo tá me apertando aqui atrás. Ai, gente, não tá nem pra me parar pra mostrar muita coisa pra vocês, assim, mais detalhadamente. Mas dá pra vocês verem, né? Eu quero ver esse pratinho aqui, ó. Calma aí. Não, it's okay. Olha aqui, gente. A gente tá saindo por $1, eu acho. Ó. Tá R$5,99, tá vendo? Olha que lindo. Gostei dele. Esse aqui é pequeno, né? Esse aqui também tá bonitinho. Do you like it better than green like this? I like it the way you like it. I don't care. Olha que lindinho esse daqui, gente. Ó. Tá tudo com 66%, gente. E depois, se o que não vender aqui, eles vão colocar depois por 90% de desconto. Aí toda vez que eu venho, eu fico naquela dúvida de comprar agora ou comprar depois. Porque também depois só vai ter o que restar, né? Olha que bonitinho. Ó. R$10,99 tá saindo por quê? Dois e pouco. Olha esse caminho de mesa, que coisa mais linda. Olha, que lindo, gente. R$13,99. Olha esse, que diferente. Tá muita promoção, gente. Muita mesmo. Ah, aqui acabou. Aqui é pratinho de natalino e papelzinho. Ah, agora esse aqui eu gostei. Esse aqui eu gosto. Que é o... Vamos ver quanto é que tá o preço, gente. R$19. Muita coisa na promoção, gente. Eu gostei desse daqui, ó. Vou ver quanto que tá na promoção. Tá R$19,99. Aqui a gente tem que vir com calma, gente, porque vir rápido acaba que você não vê as coisas direito, sabe? Que bonitinho. Pegar essas coisas de pegadorzinho. Ó. Que gracinha esse daqui, ó. R$6,99. Esse daqui deve estar saindo por menos de R$26,99. Deve estar saindo por muito barato isso daqui. Povo, eu não vou comprar nada, porque eu tava levando dois caminhos de mesa. Mas olha a fila que tá aqui. Olha aqui, gente, as crianças estão lá no carro sozinhos. Ah, não, não vou levar não, gente. Eu vou embora. Depois eu venho outro dia ou até amanhã e vejo alguma coisa. Gente, olha aqui a fila. Ó, tá indo até ali, ó. Não dá não. Vou embora. Outro dia eu volto. Pra quem tem um dinheirinho guardado, agora é a hora de comprar as coisas pro próximo Natal, gente. Porque aqui todo mundo faz assim. Todo mundo compra as coisas pra... Porque como eles comemoram muito aqui esse negócio de decoração, eles levam muito a sério. Então eles compram muito, por isso que fica cheio assim. Se a Hobby Lobby tá cheia assim, imagina as outras lojas também. As lojas que são totalmente de decoração de Natal devem estar lotadas. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá agora aqui o tempo. Eu saí lá da loja e me deparei com esse céu lindo. O sol, ó, tá reinando, o céu tá abrindo. Graças a Deus, as crianças estão aqui, ó, tô até com o vidro aberto.
Por isso que eu vim, gente. Porque senão eu ia ficar naquela fila lá, eles iam ficar impacientes aqui dentro me esperando. Aí, como é que já tá? O outro tá até deitado com os pés aqui, ó. Pode não. Bora, meu filho, bora. Fica ligado. Abre a porta daí, cai. Deixa eu ajudar o Thiago aqui, que ele não tá conseguindo tirar o pé. Ninguém mandou. Segura. Segura que eu vou abrir, hein. Vai. Vem pra trás agora. Não, não. Gente, olha ali. O menino não consegue botar os pés pra cá. Como é que você conseguiu botar o pé pra lá e não tá conseguindo? Jesus, você vai cair. Tiago, levanta, garoto. Tiago, olha o seu ombro, garoto. Levanta. Conseguiu? Isso. Meu Deus, tá quase caindo. Levanta agora essa parte aqui, menino. Só botar o banco pra trás. Vai, bota o banco pra trás. Oh, meu Deus. Quem mandou ser grande demais? Aí, a luta aqui é. Vai. Olha o carro dos outros aqui, menino. Vai levantando, filho. Apoia no carro. Gente, olha a cena. Olha a cena dele conseguindo enfiar as pernas. Agora, eita, quase que bateu no outro cara. Ainda bem que eu segurei a porta. Oh, meu Deus. Quem mandou ser grande demais, né, meu povo? Povo, eu vim aqui naquela loja que eu amo, que eu já mostrei pra vocês. Ela tá com 75% de desconto. Comprar algumas coisinhas aqui no Céu da Jujuba. Tá, o preço é assim, vai ser assim. Por 49, meu Deus, vamos escolher aqui, povo. Tá tudo, olha assim, pra vocês verem os preços, olha o desconto. Ó quanto é que tá. Aí eu vou escolher as coisas aqui e depois eu mostro pra vocês, gente, na loja toda. Bora lá. Olha aqui, povo, todos esses aqui, ó. Todos. Olha a quantidade. É. Ah, tem umas promoções que é assim, ó, 50%, R$4,95, só que o preço real dele é esse daqui, ó. 15 e pouco, tá vendo? E ali você compra 3 e ganha um de graça. Só que esses daqui, ó, todos eles estão com 75%. E a gente amou esse aqui, ó. Qual o preço dele? 16, ele tá saindo, gente, por R$4,95. A Bela gostou desse, ó. Não deve gostar, cheiroso mesmo. Deixa eu ver. Gente, a fila tá gigantesca, mas eu vou ter que enfrentar essa fila. Porque eu vou aproveitar pra comprar um presentinho pra Júlia aqui. Tem as coisas que ela gosta. Olha, o cheirinho, gente. Eu amo esses cheirinhos. Gente, tá lotado. Tô tentando mostrar pra vocês, ó. Tá 5 por 20. Vamos comprar aqui o cheirinho, mãe. Meu cheirinho que eu gosto. 5 por 20. Eu vou aproveitar e vou comprar. Qual é cheiro? Não dá pra você sentir o cheiro aí. Você tem que sentir na vela. Mas é porque a mamãe já conhece o cheirinho que ela gosta. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Gente, o cheirinho que eu mais gosto aqui, ó. Cadê? Esse daqui, ó. Tirem print aí, vocês que moram aqui, ó. Calma aí, deixa eu tirar. Calma aí, filha. Eita, cacto de blossom. Tá vendo o nome? Eu amo esse aqui. Mas eu não vou levar esse, não. Eu vou levar o outro que eu também gosto muito, que é o de... É esse nome aqui, ó. Cadê? É... Mahogany. Mahogany, Mahogany, uma coisa assim. Eu vou achar ele aqui, vou mostrar pra vocês. Cadê? Não, não é esse, mãe. Povo, ó, esse daqui, ó, eu sou apaixonada nesse. Só que hoje eu descobri um cheiro aqui que eu tô terrivelmente apaixonada. Ah, e outra coisa, gente, esse daqui, ó, eu não sabia. Você pode abrir aqui, ó. Ai, gente, calma aí. Abri. Você abre e sente o cheirinho. Antigamente não tinha isso. Agora você pode sentir o cheirinho aqui, ó. Gente, ele é maravilhoso. Mas eu não vou levar esse hoje. Eu vou levar esse daqui, ó, que eu descobri. Tá na mão da Bela. Cadê? Cadê, Bela? O que eu peguei? É, gente, olha. Esse aqui é o cheirinho, filho. Não pode levar isso aqui, não. Gente, tirem foto. Esse daqui é maravilhoso o cheiro. Maravilhoso. Vou levar todos desse aqui hoje. Olha, pô. Essa vela também, ó. É maravilhosa. E ela dura bastante. Tá saindo por R$10,95 essas velas aqui. E essa daqui menorzinha tá saindo por R$8,95. 50%. Olha que bonitinho, gente. Tudo com 50%. Ah, tá com 50% aqui, ó. Olha que legal. Vamos ver quanto é que essa daqui tem pra botar a vela. Nossa, é muito pesado, gente. Não tem nem como eu levantar pra ver pra vocês. Olha, gente, R$4,95, ó. Creme pra corpo, pra homem. Senti o cheirinho. O marido tá precisando. Marido e o Thiago tá precisando. Sempre. Eu gosto. Ah, esse daqui é mais cheiroso, ó. Esse daqui é muito bom. Esse é muito cheiroso. A gente cheiroso. Tem um desse em casa. Não, acabou, né? Do seu pai. Vou levar um desse aqui. Olha que bom. As velas aqui estão R$5,95, ó.
Elas são menorzinhas, tá vendo? Mas tem várias fragrâncias. Até lavanda. Já tá aqui na fila pra pagar. Fiz minhas comprinhas. Comprei presentinho pra Juba. E agora bora, meu povo. Agora que as lojas estão pegando fogo. Esse desconto após o dia do Natal tá arrasando, gente. As lojas estão arrasando. Voltamos para casa, meu povo. Cheguei em casa, fui direto para a cozinha fazer uma jantinha pra gente. O Lucas colocou a mesa pra gente hoje. A gente tem separado aqui as tarefas e eles têm sempre colocado a mesa pra mamãe ou tirado. Cada um tem feito um dia diferente. Eles têm gostado bastante de ajudar. For something better, I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Acabamos de jantar, ó, limpei a cozinha, deixei aqui, ó, deixa eu colocar aqui, ó, lavei toda a louça, botei os pratinhos ali pra secar, lavei na mão mesmo, nem botei na secadora não, na lavadora de louça, ó, a mesa, vou só colocar um negocinho do meio aqui agora, vou tomar banho. Não tem esse arranjinho assim no meio. Tomar banho. Todo mundo aqui jogando dominó. E agora eu vou tomar banho. Povo, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Curte, comenta, compartilha. Gente, é muito importante você deixar o seu joinha. É muito importante você estar inscrito no nosso canal. É muito importante você comentar para que o YouTube entenda que o vídeo é relevante, o vídeo é legal e ele poder indicar para outras pessoas. E é isso, meu povo. Obrigado pela companhia de vocês. Deus abençoe sua vida, sua casa e até o próximo vídeo.